Na sessão plenária desta quarta-feira, os parlamentares analisaram a proposta do deputado Max Lemos, que garante às mulheres do estado do Rio o direito de escolher um acompanhante para consultas médicas e exames de saúde. A regra deve valer tanto para a rede pública quanto para as unidades privadas. Os estabelecimentos devem manter cartazes que informem as mulheres sobre o direito ao acompanhante. Quem descumprir a regra pode ser multado. O projeto recebeu duas emendas e retorna para as comissões. Advogados e advogadas com carteira da OAB devem ter prioridade de atendimento nas unidades judiciárias do estado do Rio de Janeiro. É o que diz o projeto do deputado Chico Machado, que foi aprovado em segunda discussão e segue agora para a sanção ou veto do governador. A deputada Tia Ju propõe a criação de centros de terapia para tratamento familiar de doenças psicossomáticas. Os centros vão funcionar em unidades da rede pública de saúde do estado escolhidas pelo governo. O projeto destaca que os centros devem priorizar o tratamento de mulheres mais atingidas pelas doenças psicossomáticas. A proposta recebeu 4 emendas e retorna às comissões. O projeto da deputada Franciane Mota estabelece normas obrigatórias de segurança coletiva nas instalações hospitalares e clínicas do estado do Rio. De acordo com o texto, todos os geradores de energia elétrica devem ser instalados em espaços abertos, sendo vedada a instalação em subsolos ou ambientes fechados. A proposta obriga também a instalação de dispositivos de detecção de fumaça, com um aviso sonoro em todos os ambientes das unidades. A matéria recebeu 16 emendas e retorna para as comissões. E o governo pode ser autorizado a convocar todos os aprovados no concurso para investigador da Polícia Civil, realizado em 2005. O projeto do deputado Rodrigo Amorim proíbe novos concursos para a instituição, enquanto estes candidatos não forem convocados. O texto recebeu 2 emendas e vai ser analisado pelas comissões.